Queremos desenvolver um projeto de governo ousado, desafiando o tempo. Votem na Legenda 23. É Gretchen, é novidade, é desenvolvimento. Ai, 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 ai. Há 30 anos, Gretchen é a rainha do rebolado. Gretchen rebola em posto de gasolina, circo e baile funk. Gretchen rebola pelo interior, pelas capitais, pelos salões dos ricos e dos pobres, pelos bailes dos pretos e dos brancos, pelas festas dos héteros e dos gays. Gretchen rebolou em 8 Copas do Mundo, rebolou por 4 papados. Rebolou com e sem inflação, antes e depois do divórcio, pré e pós-utopias. Nesses 30 anos, Gretchen disse poucas palavras ao Brasil. Poucas palavras, mas inesquecíveis. Gretchen virou brega, moderno, brega de novo e cult. Agora, Gretchen vai parar de rebolar. Candidata à prefeita da Ilha de Itamaracá, pelo PPS, antigo Partido Comunista Brasileiro. Gretchen é uma brasileira tão real que parece inventada. Se vocês querem a mudança, tem que ser comigo. Eu não sei falar difícil que nem político, até porque eu não sou política. Eu falo é a língua que vocês falam. Eu sou a cantora do povão. E aconteça o que acontecer, segunda-feira, a mídia de Itamaracá sou eu. Ô, meu amor, vou pra lá, erra minha rua. Ô, Rua Segra. Eu sei disso, mulher. Obrigada. Meu filho tá fazendo 2 anos hoje. Eu não pude olhar pra cara dele. Eu tenho que abandonar minha família. Eu tenho que abandonar tudo por um local onde eu tô vendo que não tá tendo resultado. Leia meu projeto. Eu sou uma mulher como você, que tem filho como você. Eu ganhando as primeiras pessoas a serem empregadas é quem tá comigo. Depois eu penso nos outros. Mas as primeiras pessoas que vão ser empregadas são vocês. Gretchen, por que você quer governar a Ilha de Itamaracá? Eu acho que chegou o momento agora de eu devolver para Itamaracá aquilo que Itamaracá me deu. Bom, a ideia de ser prefeita, ela surgiu no meu coração por causa de uma promessa de Deus. Deus está operando aqui, marcando a boca e se preparando para o grande milagre. Se preparando para ser em um tempo de maior evolução da tua vida. Onde você mesmo ficará espantado com a mudança do sorte. Muitos aqui vão dormir de um jeito. E se eu for eleita prefeita de Itamaracá, Gretchen vai ficar só nos imaginários de vocês. Um road movie com Gretchen por estradas que levam a muitos Brasis. Gretchen Filme Estrada é um filme sobre alegria e sobre o absurdo.
Thank you.